de ficarmos juntos. Pólvora. Estávamos a ponto de acabar com os dois cartéis que fizeram tanto mal para a nossa nação. O Miguel Galindo, o M8, se comprometeu, antes de fugir, a nos entregar a localização do Elias Vasquez. Infelizmente, e para nossa grande decepção, o M8 preferiu ficar com o seu sócio de trégua, Isidoro Hernandes, e provocar o massacre de tantos policiais que aconteceu no começo desta noite. A partir deste momento, estamos trabalhando arduamente para capturar Elias Vasquez, M8, Valentina Cárdenas, Dente de Ouro e todos os colaboradores dos cartéis para acabar de vez com o demônio da máfia. Maldição! Como é possível que eu só fico sabendo agora que eles estavam não só atrás de Isidoro, mas também estavam atrás de mim? Pra que eu tenho você na polícia? Seu Elias, eu não estava na polícia quando eles planejaram... Não preciso das suas desculpas! O que eu preciso é que você me tire dessa casa agora! Eu não vou ficar aqui esperando que o Miguel apareça e acabe comigo! Espera aí, chefe. Vamos por partes. A sua mudança é o mais simples e eu faço. O que me preocupa é isso aqui. Isso o quê? Isto, as mentiras do Pedreiros. Estão mentindo! Do que está falando? Que todos nós sabemos que se a Valentina Cárdenas estava trabalhando com a Irmandade, era para acabar com o Isidoro Hernandes, para vingar a morte do pai dela, e não para ajudar ele. Tem que investigar. Senta. Por favor, como essa operação aconteceu? Vamos manter a ordem, a senhorita de que jornal? Sou do Canal 50. A minha pergunta é para Isidoro Hernandes. Durante a sua captura, o senhor pensou em fazer uso do seu poder para conseguir a sua liberdade oferecendo algum tipo de dinheiro ou algum suborno? Senhores jornalistas e profissionais de comunicação, jamais passou pela minha cabeça oferecer suborno em troca da minha liberdade. Eu sou um homem inocente. Tudo do que me acusam é falso. Que sou um narcotraficante, que sou líder de um cartel, que porto armas. Tudo é falso. Eu sou um empresário simples, de sucesso. Obrigado. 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 Outra pergunta? Se me permite. Doutor Pedreiros, existe algum membro que é cúmplice do senhor Isidoro?
Coronel, podemos conversar um pouco? Pensei que todas as suas perguntas tinham sido respondidas. Não as mais importantes. Mas eu não quis questionar o seu trabalho na frente dos meus colegas. Prefiro fazer isso em particular. A que se refere? Não me entra na cabeça como é que depois de todos os sacrifícios que a Valentina fez para chegar até o Isidoro Hernandes, vocês a acusem de estar vinculada com o narcotráfico e de cooperar com os assassinos do pai dela. Olha, essa calúnia não tem nem pé e nem cabeça. O que é isso? Outra calúnia? Não, Vicente. A Valentina nos enganou e eu quase perdi a minha vida nessa armadilha. E como tem tanta certeza que foi uma armadilha? Porque foi informação que recebemos. De quem? Quem avisou vocês? Uma denúncia anônima. Denúncia anônima? Por favor, coronel, eu não acho que uma denúncia desse tipo seja uma fonte confiável para julgar alguém que foi até agora absolutamente leal e comprometida com essa causa. A senhora não acha que essa mensagem pode ser uma montagem para fazer a senhora acreditar que a Valentina realmente fez uma armadilha? Um minuto. Se a sua hipótese é verdadeira, me explique por que diabos ela fugiu. Não, Vicente. O vínculo que a Valentina tem com o Miguel Galindo é muito mais forte do que imaginamos. Acabou mudando, corrompendo e transformando a Valentina numa criminosa de verdade. Eu não acredito. Se surpreenderia com o que as pessoas são capazes de fazer. De qualquer forma, não pode negar que foi graças à Valentina que vocês conseguiram capturar o Isidoro Hernandes. Não acha que nós devemos, ao menos, escutar o que ela tem a dizer a seu favor? Não, Vicente. A Valentina hoje é uma foragida da justiça e não tem direito a nada. Mas e a família dela? A família dela está correndo perigo. O Estado tem a obrigação e o dever de dar proteção e segurança às pessoas valiosas, como o senhor, que, de um jeito ou de outro, trabalham a favor da pátria. Senhor Martínez, nos dê licença. Temos um assunto importante para tratar. Com licença. Não posso acreditar. Eu não posso acreditar que a coronel tenha me traído assim. Eu não posso acreditar. Ela sabia perfeitamente tudo o que eu tive que fazer para chegar até o Isidoro. Ela sabia. E tudo o que eu fiz. Para quê? Para que eu me envolvi em tantos problemas? Para que eu fiz tantas coisas? Para quê? Para nada. Para nada. E o pior de tudo é que eles pegaram o Isidoro. Graças a mim, esse cara tá na cadeia. É. Eu sei. Agora eu sou a traiçoeira? Eu? Estão me acusando de uma coisa que eu não fiz. Eu sei disso, menina. Por eu ter fugido e terem visto você comigo, talvez tenham concluído o óbvio. Além do mais, você atirou. O que está claro é que não podemos confiar em absolutamente ninguém. E o que é pior? Agora não somos só fugitivos da justiça. O quê? Depois das declarações da Coronel Imperial, a polícia toda do país vai estar atrás de nós. E o Isidoro Hernandes, que vai mover céu e terra para nos encontrar. O Elias Vasquez também, porque o Pedreiros expôs você. Eles acabaram com a gente! Sim, estamos sem saída. Eu não tenho a menor ideia do que vamos fazer daqui pra frente. Então, muito obrigado. Eu me encontro agora na frente da casa de Valentina Cárdenas. A todo momento chegam mais jornalistas ávidos por respostas. Todos nós queremos saber o que Valentina Cárdenas tem a dizer sobre as acusações contra ela. Ela realmente faz parte da máfia? Ela vai se entregar? Todos se perguntam o que realmente vai acontecer com a nova soberana do concurso Garota Fênix. Não é possível. Ela vai entregar a coroa? Vai renunciar a esse título? Vai ser substituída? Vale Blue, queremos respostas! Por favor. Por que não nos deixam em paz? O que tem a dizer sobre a sua ligação com o narcotráfico? Vai se apresentar às autoridades para dar a sua versão dos fatos? O que vai acontecer ao concurso Garota Fênix? Ela vai entregar... Vão embora!
Quer que eu faça alguma coisa? Que eu chame a polícia? Sim, a polícia. Para que nos tratem mal, como a Coronel Imperial fez hoje. Isso tudo é culpa da Valentina. Ei. Eu a proíbo que fale mal da Valentina. Tia, ela meteu a gente nesse problema. E depois ela diz, não se metam. E aqui estamos. Olha, menina. A única coisa que a Valentina queria é que... Eu já sei. Eu já até decorei o que a Valentina queria fazer. Se vocês não têm uma solução, eu tenho. Espera, menina. Volta aqui. Deixa aqui. Deixa ela. Hã? Ei. É nosso dever mostrar que a nossa mão de ferro é poderosa o suficiente e absolutamente capaz de acabar de uma vez por todas com tudo o que significam a senhorita Cárdenas e a sua família criminosa. Tem toda razão, senhor. Não poderia ter se expressado melhor. Obrigado, doutor. Eu soube que a Receita Federal está realizando uma investigação sobre a família Cárdenas. Sim, é isso mesmo. E graças aos documentos que eu encontrei no esconderijo do orfanato São Felipe de Jesus, eu consegui descobrir que a dona Ivone Marim Cárdenas era representante legal de uma empresa de fachada que provavelmente lavava dinheiro proveniente das joalherias Cárdenas e também do narcotráfico, e cujo suposto beneficiário era o orfanato. Que interessante. Era uma operação sofisticada onde a família Cárdenas não só se beneficiava economicamente, como explorava o nome do orfanato, ficando como o benfeitor social. Além de criminosos, mentirosos, cínicos. E o que esperamos para prender essa honrada representante da máfia? Encontrar mais provas concretas para acabar com ela ou convencer o diretor do orfanato a depor contra ela. Como? Isso ainda não foi feito? O Dr. Gomes não é o responsável pela investigação não seguir o seu curso. Quando a Valentina Cárdenas começou a colaborar com a polícia, eu pedi pessoalmente para ele parar a investigação. Entendo os seus motivos, coronel. Mas acho que deve concordar comigo que agora temos que dar carta branca para o Dr. Gomes para terminar o mais rápido possível o que ele começou e prender essa família de criminosos. Lógico, doutor. Considere-se liberado. Prossiga. Dr. Pedreiros, o crime organizado hoje, mais do que nunca, é uma realidade. E o que mais nós precisamos são líderes como o senhor. De antemão, muito obrigado. Desejo muito sucesso na sua missão, doutor. Com licença. Claro. Onde está a Vale Blue? Queremos falar com você, Valentina. Mas você não é a Vale Blue. Onde está a Vale Blue? A minha prima não se encontra nesse momento, mas eu estou aqui para responder todas as perguntas que quiserem fazer. Um momento, eu já vi você. Você é Emília, a segunda colocada do concurso Garota Fênix. Isso, sou eu. E é prima da Valentina Cárdenas? Sim, ela é minha prima, mas tudo o que ela fez não tem nada a ver comigo. Pode nos dizer o que vai acontecer com o reinado? Bom, o que acontece com todas as rainhas que não podem ficar com a coroa? Passar para a segunda colocada. O quê? A prima de uma pessoa acusada de ter envolvimento com o narcotráfico vai se tornar a nova soberana de um concurso cujo principal objetivo é ajudar as vítimas da máfia? Não acha que isso é um pouco irônico? É, como eu já havia comentado anteriormente, eu não tenho nada a ver com o que a Valentina fez. E, além do mais, até onde eu sei, em nenhum lugar uma pessoa pode ser julgada só por ser prima de alguém, ou sei lá. E se tem alguém que seja digno de usar essa coroa, sou eu, porque, como podem ver, eu também fui vítima do narcotráfico. E não só moralmente, mas também fisicamente. Então eu espero que vocês possam me apoiar nesse caminho que eu estou prestes a percorrer. Obrigada e com licença. Mas por favor, queremos falar com o Vale Blue. Onde está a Vale Blue? Onde está a Vale Blue? Por favor, aqui por... Pelo visto, vamos ter que esperar pelas respostas da Valentina Cárdenas. Voltamos ao estúdio.
O que foi, menina? Tudo bem? Eu tive um pesadelo. Calma, vai ficar tudo bem. Você está comigo. Vai ficar tudo bem. Foi um belo pesadelo, hein? Porque você tá suando. O que aconteceu? Voltaram te coroar como a rainha da beleza? Não, estávamos fugindo e estavam nos perseguindo. Nos perseguindo? É, eu e você estávamos juntos. E depois eu não sei o que aconteceu. Eu acordei. Bom, fica tranquila. Deve estar estressada por tudo que está acontecendo. É. Eu acho melhor levantar. Temos visita. Eu estou te esperando na sala. É que as pessoas têm que saber a verdade. Eu acho um absurdo que o Miguel e a Valentina tenham ajudado a polícia a prender o Isidoro Hernandes e que agora estejam sendo acusados de traição. Eu tenho certeza que o Pedreiros é o culpado por trás de tudo isso. Outro dia eu entrevistei. E ficou claro que o cara é uma raposa que está escondendo muita coisa. Eu não sei como meu pai pôde ter confiado num cara desses. Acredita que ele continua dando voltas na última pergunta que meu pai fez pra ele? Como a campanha dele foi financiada? É preciso cuidado com o Pedreiros. Ele tem muito poder. Não ficaria bem desprestigiá-lo por uma simples impressão. Eu sei que não posso publicar nada contra ele até não investigá-lo a fundo. Além do mais, minha prioridade é esse artigo. Mas esse artigo não vai ser publicado. E por que não? Olha pra nós, Vicente. Estamos destruídos. Sim, mas nós vamos... Não só moralmente. Economicamente também. Não temos nenhum centavo. Por isso eu tomei a decisão de fechar a revista. Obrigada, Pantera. Olha, aqui tem um pouco de comida e eu trouxe roupa. Calças. Eu precisava. Sim, claro. Bom, eu vou colocar isso lá. Tem armas? Claro, cara. 300 balas. E armas. Obrigada. A primeira coisa que eu quero que a gente faça é proteger a família da Valentina. Tenho certeza que depois da coletiva de imprensa, vai ser um dos primeiros objetivos da Irmandade. Eu cuido disso. Não vou deixar que aconteça nada para minha família. E você fica com ela. Com 5 sentidos ligados, entendeu? Bom, e vocês dois? Já pensaram em alguma coisa para provar a inocência? A gente pensou em 1000 coisas, mas ainda não temos nada claro. A única coisa que sabemos é que um policial nos entregou pro Isidoro. É, e de todas as mentiras que estão dizendo por aí, a pessoa que falou a verdade é a única que eu menos esperava. A Noemi? Uhum. Ela não mexe um dedo sem ter um motivo. Essa mulher sempre tem segundas intenções. É, pode até ser, mas a verdade é que se não fosse por ela, dessa vez você estaria morta. O que eu quero descobrir é quem passou informação pra ela e com que objetivo. Fica com isso. E para de usar aquela porcaria, cara. Tá bom? Hã? E qualquer pessoa que perguntar por nós, desconfie dela. Tá certo. Miguel, não se preocupe. Vamos ficar atentos. E vocês dois se cuidem. Vão ficar trancados aqui. Então aproveitem um tempo. Bom, gente, obrigado por tudo e... Por enquanto, acho melhor a gente não se encontrar. Obrigada. Até a nova hora. Não quero que sigam a gente. Obrigado. Boa sorte. Boa sorte. Até a próxima. Valeu, cara. Se cuida. Conseguimos. O
Isidoro caiu. Eu não acredito. E sabe de uma coisa? Pra comemorar, eu tenho isso. Aqui, ó. E eu não tenho só uma. Tenho três caixas. E a gente pode começar o nosso negócio. Onde é que conseguiu isso aí? Depois da coroação da rainha, eu segui um dos caminhões dos patrocinadores e resolvi ficar com toda a mercadoria. Tá tudo dando certo, amor. Não ficou feliz? Que foi? Por que essa cara de enterro? As coisas estão legais. Está enganada, minha rainha. Continuamos. Eu continuo sob ordens do seu Isidoro. Por quê? Porque isso não vai acabar com o velho do Isidoro. Vai deixar ele mais poderoso. Eu acabei de saber que um político muito poderoso está protegendo ele. Mas que droga. Senhor, bem-vindo. Escobar, às suas ordens. Não se altere, seu Isidoro. Não vale a pena. Eu me comprometo. O senhor não vai apodrecer aqui na cadeia. Eu só peço que, neste momento, tenha paciência e entenda que agora não posso deixar o senhor sair daqui. Mas isso não quer dizer que eu não possa dar alguns bons benefícios muito interessantes. Quais, por exemplo? Bem, comodidades, licenças, permissões, mas principalmente a oportunidade de acabar com a concorrência, com os seus inimigos. Não acha maravilhoso poder se vingar do Elias, do M8, da senhorita Cárdenas? E a minha liberdade? Quando será? Quando vou sair? Com a lentidão da justiça neste país, quando o boom dessa operação tiver diminuído e os olhares não estiverem mais sobre o senhor, então eu prometo que vou tirá-lo daqui. De duas uma: ou começamos um processo de negociação com a justiça para diminuir a sua condenação. Não. Eu acho que é bem melhor planejarmos uma fuga detalhadamente. Mas eu prometo que, assim que puder, vou tirar o senhor daqui. E enquanto todo esse tempo passa, o grande czar antinarcóticos, Samuel Pedreiros, vai continuar lá em cima. Entenda, seu Isidoro. O sistema é assim. O grande político sempre guarda no bolso uma grande lista de beneficiários. Senhor, estão esperando o senhor para a coletiva de imprensa. Coloque o colete. Eu o espero aqui fora. Sei que gostaria de me ver desarmado, mas isso é uma questão de sobrevivência. Se a gente não se defende, qualquer pessoa pode entrar aqui e vai nos matar. E é claro, não estou disposto a morrer, não sei você. Eu sei que não temos escolha. Toma. O que foi? Nada. Eu não consigo pensar em nada para limpar o nosso nome. Então, Valentina, vamos focar em uma coisa de cada vez. Como? Eu andei pensando muito. Eu acho que eu não tenho nenhuma possibilidade de limpar o meu nome. Desde que fui adotado, eu pertenço ao cartel da Cordilheira. E, mesmo que ainda não tenha provas contra mim, qualquer momento, o seu Isidoro e seu Elias podem me entregar e acabar com tudo isso. A polícia continua achando que eu coloquei a bomba na Pulso Cotidiano. Se tinha alguma chance de minimizar a minha pena, eu perdi tudo com a minha fuga.
Então vamos focar em limpar o seu nome. E o que vai acontecer com você? Eu sempre soube que em algum momento teria que fugir e me esconder do mundo. De alguma forma, eu sempre soube disso. Então vamos nos concentrar em você. Ainda tem uma chance de limpar o seu nome e não passar a vida inteira fugindo. Você pode ser feliz ao lado da sua família. Tenha sempre uma arma perto. Mas só use em legítima defesa. Não quero que manche seu nome. Qualquer pessoa que encontrarmos no caminho, eu me encarrego. Tá certo? Vamos começar a colocar esses cartazes, doutor. Procura-se. Senhorita Pólvora? O Miguel a chamava assim e eu achei o nome bom. Espalhamos pela cidade o rosto desses desgraçados. Fizemos um anúncio para a televisão e outro para o rádio, onde oferecemos uma recompensa para quem der alguma informação sobre eles. Como vai a investigação da inteligência? Avançando. Colocamos algumas unidades vigiando a casa da Valentina e também o escritório do Miguel. E colocamos escutas nos telefones da família da Valentina e dos empregados da concessionária. Muito bem. Excelente trabalho, coronel. Nós temos que ficar atentos. A sociedade é muito ingrata. Agora temos uma grande popularidade, graças à prisão do Isidoro Hernandes. Mas se o tempo passar e não pegarmos esse casal de pombinhos, nós vamos do céu para o inferno imediatamente. A sociedade civil vai nos condenar sem nenhuma consideração. Não se preocupe, eu não descansarei até que esses dois façam companhia para Isidoro. Tudo bem. Depois de pensar, eu descobri que a filha do irmão da mãe da rainha é a mesma que dançava lá no bar. Não fale comigo em código, seja claro. Estamos numa linha de internet segura. Os amigos e o poder servem para alguma coisa. Ah, sei. Bom, o que eu descobri é que aquela moça, aquela bonitinha que dançava no bar do Salomão, sabe? Aquela que, nossa, me deixava maluco, meu Deus. Me solta! Claro que me lembro. Se você nos meteu numa confusão horrível por ficar pensando no que não devia. E quem é ela? Acontece que ela é prima da Valentina Cárdenas, patrão. Prima da Valentina? Trabalhava de dançarina no bar? Como é possível que o inútil do Salomão não saiba de nada? Olha, patrão, vai me desculpar, mas eu nem imagino. Acho melhor você perguntar diretamente pra ele. O que eu posso dizer é que eu tenho um plano. Eu tenho um plano pra essa menina que me deixa cada dia mais maluco. E vai querer tirar essa cisma e terminar o que começou? Ou estou enganado? O meu plano é mais ambicioso, patrão. O que eu vou fazer é limpar o seu nome com essa mocinha e deixar o nome do cartel lá em cima. E o que você vai fazer? O que eu vou fazer é ir atrás dela. E usá-la como isca para que a priminha dela e o namorado venham atrás dela e aí eu acabo com eles. Eu já me cansei daquela menina, de toda essa história. E eu vou mandá-la pro inferno com a priminha e o namorado. O que acha? Aprova meu plano, patrão? É claro que aprovo. A única coisa boa que esse inútil do Salomão fez foi descobrir você. E agora você é um grande estrategista. Obrigado, patrão. Isso, perfeito. Um sorrisinho. Isso. Certo, ok, me dá um minuto. Maquiagem. Retoquem, por favor. Bom, vai checar a lente pra mim, tá? Perfeito, você está linda. Obrigada. Vamos continuar? Mais uma. Outro lado. Isso. Isso. O que está acontecendo aqui? Quem são eles? Ah, eles são da Runaway Models. Vieram pra me fotografar, porque agora eu sou a nova garota Fênix.
Me dão licença, eu quero falar com a minha filha. Claro, senhor. Tudo pessoal, bem. Um intervalo. Nós dois vamos conversar seriamente. É isso que tem para comer? É. Vamos ter que racionar a comida. Não sei quando vamos poder sair de novo. Nossa, você tá péssimo. É. Eu tô cansado. Se quiser, eu fico de guarda e você descansa. Acho que pode fazer sozinha. Tá duvidando de mim? Olha, eu fui a melhor aluna da Pantera. A única coisa que eu não sei fazer é cozinhar. Nisso, você vai ter que me ajudar. Ah, não. Não, nada disso. Aqui, quem fica de guarda tem que cozinhar e fazer as outras coisas. E esse suéter? Encontrei no closet. Acho que é da sua mãe Amália. Eu adorei. É bem quentinho. É. Eu também adorei. Quer um café? Quero. Sabe, por mais que eu pense, eu não consigo entender por que a polícia me culpou. Temos que achar alguém de confiança que nos ajude. Porque nós dois trancados aqui, não podemos fazer nada. De confiança? É. Tá pensando no seu amigo jornalista. Isso, no Vicente. Tá bom. Então é melhor se preparar. Porque se queremos nos aproximar dele, temos que sair daqui. A Valentina não aparece. Pode estar escondida, sequestrada ou morta. A sua tia está destruída. Esta família está passando por coisas terríveis e você só pensa em si mesma. Está pensando o quê? Papai, eu também estou muito preocupada com a Valentina, eu te juro. Mas eu não vou deixar de viver a minha vida por ela. Vai me perdoar. Por acaso, sabe quantas pessoas me ligaram para me entrevistar? Pai, por favor, filha. Papai, querem me entrevistar. Sabe o que é isso? Eu vou aparecer ao vivo em todo o país, papai. Esse é meu sonho. Por que isso te incomoda tanto? Porque nesse momento estão acontecendo coisas mais importantes ao seu redor. É só por isso. Não é por outra coisa. Então o que acontece comigo não é importante. O quê? Eu não sou importante. Por favor, vê se você acorda. Não tem comparação. Agora nós temos que ser mais discretos por tudo que está acontecendo. O que você está fazendo? Se exibindo? Por favor, filha, não seja tão imprudente. Papai, por favor, para e pensa. É o meu sonho que está se transformando em realidade. Deixa eu viver isso, por favor. Eu lamento. Agora eu não posso cuidar de você. Tenho muitas coisas para fazer. Por isso eu pedi para a Alicia vir me ajudar a cuidar de você. Alicia! Alicia! Tudo bem? Você me viu? Sou a nova garota Fênix. Sim, sim, eu vi. Estou muito feliz por você. Obrigada. Mas assim como seu pai, estou preocupada. E é por isso que eu e o Morgan estamos aqui para cuidar de você. Tudo bem. Então eu vou ter um guarda-costas para me acompanhar nas minhas sessões de fotos, nas entrevistas... Não, filha. Lamento, mas não pode sair de casa. Se alguém quiser te entrevistar, vai ter que vir aqui. Mamãe, eu vou aparecer num programa. Entenda que você não pode sair de casa. Como assim eu não posso sair da casa? Então me diz, com que moral você vem me dizer o que eu posso ou não posso fazer? Acho, essa antena vai evitar que nos rastreiem, tá? Vai.
procura-se. Menina, vamos. Vai, vai. Alô? Vicente. Valentina, tudo bem? Eu tô bem, eu preciso te ver agora. Valentina, a polícia está procurando vocês por céu, mar e terra. Tem cartazes por todas as partes, anúncio nos rádios e na televisão. Até oferecer uma recompensa, toda a cidade está com os olhos em vocês. Eu sei, eu já vi. Acha que a gente pode se encontrar? Não tem o risco de você ser presa? Eu sei que quando tem uma pista, você faz tudo pra consegui-la. Uma pista? Lembra que um dia você disse que se reúne com as suas fontes até nos confins do universo? Sim, mas isso é diferente. Não, não é diferente, Vicente. Eu tenho um segredo de confissão. Pode ser. Mas eu confesso que pra mim não é fácil o que você está pedindo. Não quero que você seja capturada. Por favor, eu preciso de um bom conselho. Tudo bem. Eu vou tentar. Vamos. Tinha razão. O Martínez é o nosso caminho até a Valentina Cárdenas. Excelente trabalho. Tudo bem aqui, patrão? Como é que tá? Senta. Como eu posso estar? Furioso. Acabo de saber que uma das meninas que trabalhava no seu bar é prima da Valentina. Da traidora da Valentina. Eu não sabia disso, patrão. Acabei de saber pelas notícias. Quantas coisas acontecem no bar que você não está sabendo ou se faz de bobo de propósito? Desculpa, patrão, mas o que o senhor está insinuando? O que estou insinuando? Que você é um inútil. E também acho que está me traindo. Como é possível que não tenha ido na reunião do cartel onde me pegaram, onde me prenderam? Patrão, eu posso explicar o que aconteceu nesse dia. Cala a boca, inútil! Não venha com desculpas estúpidas. Eu acho que está cravando um punhal nas minhas costas. Como é que pode dizer isso, patrão? Se eu daria minha vida pelo senhor, pela Irmandade, o senhor sabe. E a verdade é que me dói muito que duvide da minha fidelidade. Para com esse teatrinho. Você é um inútil. A lealdade da qual você se orgulha tanto é uma posição muito confortável. É muito fácil ver a tourada da arquibancada. Você não tem com o que se preocupar, inútil. Você está limpo. Não tem problemas com a lei, desgraçado. Desculpa, seu Isidoro, mas eu não entendo. Mas não era esse o nosso plano desde o começo? Me manter limpo o máximo possível para que eu pudesse circular livremente? Além do mais, tenta olhar pelo lado positivo. Eu posso vir aqui te visitar. Pare de esfregar sua liberdade na minha cara. Olha, seu idiota. Estar trancado nesta cela imunda não quer dizer que eu não ouça, que não veja. Eu estou em todas as partes. Não há nada que eu não saiba. Absolutamente nada. Tenho tudo sob controle. O que eu quero é que vista a camisa e me mostre isso. É você que manda, patrão. Eu vou te dar uma última oportunidade, inútil. Vamos ver se aprende alguma coisa com o garoto de ouro. Ele tem uma ideia para tirar o M8 e a Valentina do maldito buraco em que estão escondidos. Música.
Agente Sanchez, será que esse é o ponto de encontro, o câmbio? É o que parece, coronel. Agente, quantas entradas tem essa igreja? Já digo, coronel. Só que estamos vendo. Sanchez, vamos permanecer fora da igreja esperando que a Valentina ou Miguel Galindo apareçam. Vamos deixar o senhor Martínez de sobreaviso. Entendido, câmbio? Sim, entendido. Alguma novidade? Nada. A Miss Simpatia tá trancada aqui há horas e não sai pra nada. E ninguém pode falar com ela. Emílio? Emílio? Emílio, escuta, eu não vim brigar. A última coisa que eu quero nessa vida é cortar suas asas ou deixar você infeliz. Não pense assim, nem de brincadeira. Sabemos o quanto isso é importante para você. Então, a sua tia Ivone e o Carlitos usaram a influência deles para que a mídia venha entrevistá-la aqui. Afinal, é uma forma das pessoas saberem como a polícia está dando as costas para a gente e que estão em perigo. Olha, os que estão em verde concordam em vir. O pessoal do rádio vai ligar e a... Por que o programa de entrevistas está arriscado aqui? Porque eles só fazem entrevistas no estúdio. O Carlitos tentou convencê-los, mas foi praticamente o único Todo que... Todo o resto não me importa. Eu só quero ser entrevistada no programa. Vicente? Eu estou aqui. Graças a Deus que veio. Seguiram você? Eu acho que sim, mas aqui é um lugar seguro. Que bom que na aula você se interessou pela minha história do segredo de confissão. Que bom que você está aqui. Você é o único em quem eu confio.